Nós estamos no meio da carta sagrada de número 19, na quarta sessão do Tânia, e o Alter Rebbe iniciou essa carta propondo uma questão sobre algo que nós encontramos nos escritos do Arizal, que nos dizem que aquilo que Moshe Rabbeinu, mestre de todos os profetas, aquilo que ele captou em termos de absorção, de revelação divina, isso está relacionado com a parte inferior, com a parte oculta da chamada Sefirah de Chochmah, a parte inferior dela, que depois se reveste em Binah e depois se manifesta nas chamadas Sefirot emocionais. Mesmo nisso, naquela Sefirot, apenas nas quatro últimas, Netzach, Hod, Yesod, Malchut, que Moshe Rabbeinu conseguiu ter acesso e captou uma revelação da dimensão interior dessa sefirot, já das sefirot superiores, principalmente a de Chochmah, que é a primeira inicial de todo esse processo de desencadeamento da energia divina. Se diz que aquilo, assim consta nos escritos do Arizal, que aquilo que Moshe Rabbeinu captou é apenas algo residual, apenas algo da parte externa, oculta, da parte inferior dessa Sefirah de Chochmah. Ele nos confrontou isso, o Alter Rebbe, com os ensinamentos cabalísticos do próprio Arizal, Rabbi Yitzchak Luria, que ele nos descreve níveis espirituais bem mais elevados do que esse, que transcendem a Sefirah de Chochmah, o atributo de Chochmah, e mais do que isso, até o atributo de Keter, aquilo que a gente se refere, chamada coroa, que transcende, que está acima da cabeça. O atributo de Keter, que é transcendental, está acima de qualquer conexão com o universo. Também o Arizal deu explicações sobre isso, e até níveis mais elevados e que estão completamente desvinculados do plano universal, mesmo dos universos espirituais. Pergunta, como é possível então que, por exemplo, será que vamos dizer, afirmar, que o Arizal, o Rabbi Yitzchak Luria, que viveu 500 anos atrás, um grande cabalista, mas será que ele teve acesso a mais conhecimento divino, mais captação espiritual, mais do que o próprio Moshe? A própria Torá nos diz que nunca se levantou, não vai se levantar um outro profeta como Moshe, então como isso é possível? Então começa a seguir o Alter Rebbe a nos explicar, a Chayinyan Hu, ele nos fala, esse assunto é Pashut Muvan Lakol, ele nos diz que esse é um assunto simples e claro para todos, ou seja, é uma coisa óbvia que qualquer um pode entender, Sheyesh Hefresh Gadol Ben Asagat Chachmei Emet, que existe uma grande diferença entre aquilo que captaram, aquilo que compreenderam os chamados sábios da verdade. Sábios da verdade é como é definido aqueles sábios, os cabalistas, aqueles que estudam a parte profunda e mística da Torá. Então ele nos fala que existe uma grande diferença entre a captação e compreensão dos chamados sábios da verdade, dos sábios cabalistas, que era Rabbi Shimon Bar Yochai, como autor do Zohar, Rabbi Shimon Bar Yochai, um sábio da Mishnah que viveu cerca de 2000 anos atrás, Ve'arizal, ou Rabbi Yitzchak Luria, com os escritos cabalísticos, que viveu cerca de 500 anos atrás. Existe uma grande diferença entre o que eles captaram de espiritualidade e de revelação divina, Shei Asagat Chochmah Vadat, pois aquilo que eles absorveram, aquilo que eles captaram de espiritualidade e de divindade era um tipo de compreensão. O que eles absorveram foi através da compreensão, através da sabedoria e do conhecimento. Ou seja, o acesso que eles tiveram aos conceitos espirituais elevados, aos conceitos divinos descritos por eles, era um tipo de compreensão. Eles apreenderam esses assuntos de forma intelectual, através do conhecimento, através do entendimento. Então existe uma grande diferença entre aquilo que é captado através das faculdades intelectuais, quando comparado bem na Sagat Moshe Rabbeinu Alav Shalom, quando comparado com aquilo que foi captado, que foi absorvido por Moshe Rabbeinu, mestre de todos os profetas.
E não somente ele, mesmo o Shara Nevi'im, mesmo outros profetas inferiores a ele, a Moshe, aquilo que eles captaram e absorveram através de profecia, Benevoá. Em outras palavras, ele nos diz, é muito diferente e é uma coisa óbvia, fácil de entender para toda e qualquer pessoa, que existe uma grande variação, existe uma grande diferença entre aquilo que é absorvido e apreendido através do intelecto, através do conhecimento, da compreensão, como era o caso dos cabalistas, como foi o caso do Rabbi Shimon Bar Yochai, autor do Zohar e do Arizal, Rabbi Yitzchak Luria, em comparação com aquilo, com a revelação divina e espiritual elevada que foi captada por Moshe Rabbeinu, ou mesmo pelos demais profetas, que isso foi captado e absorvido por eles, não através de entendimento, não através de compreensão pelas faculdades intelectuais, e sim, eles absorveram e captaram essa revelação através de profecia. Isso significa a profecia chamada nos escritos bíblicos Amechunab Katuv Beshem Reiyah Mamash. Isso é chamado, a profecia é chamado nos escritos bíblicos de visão. Em outras palavras, quando o profeta capta alguma coisa, então isso é como se ele estivesse literalmente vendo, enxergando aquilo de forma efetiva. E há uma grande diferença entre aquilo que a pessoa entende e aquilo que a pessoa vê com seus próprios olhos. Aquilo que a pessoa entende, isso se assemelha mais à audição. Algo que a pessoa ouviu, ela ouviu explicações, ela ouviu descrições, etc. Então a pessoa interioriza isso, mesmo aquilo que ela ouviu, aquilo que ela escutou. Porém, aquilo que a pessoa observa, aquilo que a pessoa absorve, internaliza, não através da audição, mas sim através da visão, aquilo que a pessoa viu com os próprios olhos. Não é que alguém lhe contou, não é que ela escutou de outros, não é que ela ouviu descrições, mas ela viu, ela enxergou com seus próprios olhos. Então isso se integra e se unifica com a pessoa de uma forma muito mais profunda, de uma forma muito mais impactante. Esse é o poder da visão, enquanto a compreensão, entendimento, nos dá uma noção da existência de algo. Se fala na linguagem mística, na linguagem filosófica do pensamento judaico, através da compreensão intelectual, nós podemos ter yediat ha-metziut, nós podemos conhecer a existência, saber, estar a par, conhecer de alguma forma a existência de algo. Porém, através da visão, quando a pessoa vê algo, com isso ele capta a essência. Não só ele sabe da existência, mas ele capta a própria essência. E assim era com o dom de profecia, e assim era com Moshe Rabbeinu, os demais profetas, que eles tinham não só uma compreensão dos assuntos divinos, não só que eles integraram dentro de si as revelações divinas através do intelecto, não só que eles tinham apenas a nível de consciência um conhecimento da existência dos fatos espirituais, mas muito mais do que isso, através da profecia. A profecia é uma forma de visão, como se eles estivessem enxergando a coisa a olho nu, como se eles estivessem vendo e absorvendo isso de forma muito interior, impactante dentro de si, de maneira tal que não só eles tinham conhecimento da existência desse conceito, mas aquilo que eles captavam e absorviam era em forma de captação da própria essência daquilo que estava sendo captado, interiorizado. Por isso ele nos diz, a profecia nos escritos bíblicos, Amechunab, Katuv, Beshem Reiyah, ela sempre é descrita nos escritos como visão, literalmente como uma visão efetiva. Assim está escrito que quando Moshe Rabbeinu pediu para contemplar a divindade, Deus diz a ele, Veraita et Achorai, você verá as minhas costas, de forma metafórica. O que vai lhe ser permitido ver é apenas, por assim dizer, aquilo que é chamado, por assim dizer, as costas. Mas aqui se fala que a captação de Moshe era a nível de visualização, Veraita, como alguém que capta a própria essência, ou conforme está escrito também em Isaías, que era um profeta abaixo de Moshe,
não da mesma categoria que Moshe, mas ele também era um profeta, e assim se descreve a visão que ele teve divina: Va'ere et Hashem, eu vi Hashem, eu vi, eu contemplei, observei a Deus. Sim, também nós encontramos os versículos que dizem, que nos dizem na Torá, Va'era elav Hashem, e Hashem se fez ver a ele, quando Deus se revela a Abraão, etc. Mas aqui, novamente, Va'era, Deus se fez ver, de forma que ele possa ra'a, que ele viu, enxergou divindade, ou seja, que ele teve uma captação da própria essência, e não só um conhecimento mais vago, um conhecimento mais abstrato, ter noção da existência, não, foi uma revelação muito mais profunda, impactante, a nível de absorver, de captar a própria essência. De qualquer maneira, ele nos diz, por mais que aqui a Torá se utiliza de uma linguagem metafórica, quando nos fala que o profeta viu, Deus não é algo visível a olho nu, Deus não é corpóreo, não tem aspecto físico, então, sem dúvida alguma que se trata de uma metáfora, uma linguagem que a Torá utiliza para exemplificar um tipo de revelação. Nos diz, esclarece o Alter Rebbe, por mais que isso é utilizado na Torá, esse termo do profeta ver, que ele viu, que Deus foi visto por ele e se fez ver, por mais que isso é utilizado como uma metáfora, como um exemplo, é uma analogia, não se trata de uma visão carnal a olho nu. Em outras palavras, não significa que o profeta viu com os seus próprios olhos físicos, isso é um exemplo, ou seja, que ele captou a revelação divina. Porém, nos ressalta o Alter Rebbe, Mikol Makom, Animshal, Tzarich Liot Dome, Lemashal, porém é sabido que quando a Torá se utiliza de um exemplo, quando a Torá utiliza uma analogia, um sentido metafórico, então aquilo que é análogo precisa se assemelhar, precisa ser parecido com analogia. Portanto, se a Torá faz uso dessa analogia de ver, de olhar, se aplicando a captação do profeta da revelação divina, é porque tem algo semelhante com o poder de visão, o Ketargum, conforme inclusive o Targum, a tradução bíblica clássica para o aramaico, traduz a frase Va'era alav Hashem, que Deus se fez ver para ele, para Abraham. Então o Targum, a tradução bíblica clássica, traduz isso como Veitgelei Lei. O que significa se fez ver? Deus se revelou para ele. Em outras palavras, nos dizendo que esse se fazer ver, ou a visão de divindade, de espiritualidade, se trata de uma revelação da luz divina, Sheu Bechinat Itgalut. Em outras palavras, Shenigla Elav Hanelam Baruch Hu, isso significa que aquilo que era oculto da pessoa, que aquilo que até então era inalcançável para ela em termos de revelação de Deus, se tornou acessível, se abriu para a pessoa, se revelou para a pessoa, Bechinat Itgalut. Foi revelado. Então, isso que ele nos fala é o nível de captação especial dos profetas, que têm uma revelação divina, que eles captam a própria essência da espiritualidade, eles absorvem, internalizam a essência daquilo que está lhes sendo revelado. Hashem Ken Be'asagat Chachmeimet. O que é diferente no caso dos sábios eruditos cabalistas, por mais que eram grandes sábios, grandes eruditos, porém aquilo que eles captaram foi através do intelecto, aquilo que eles tiveram acesso ao seu conhecimento foi por intermédio das faculdades intelectuais. Em outras palavras, mesmo aquilo que eles entenderam, aquilo que eles captaram intelectualmente, não significa que se revelou para eles esse grau divino elevado, essa revelação divina que estava oculta, eles não tiveram. Não significa que aquele assunto espiritual elevadíssimo se revelou de forma manifesta para eles,
para os cabalistas que absorveram esses conceitos espirituais elevados através do seu intelecto. Então, ele nos diz, no caso dos cabalistas, em relação à compreensão deles, então se diz que Deus, que está oculto, não se torna revelado para eles de um modo manifesto, e sim, pelo contrário, o que acontece? Eles compreendem os segredos da sabedoria, aquela sabedoria oculta, de uma maneira que é oculta e distante deles. Em outras palavras, aqueles mistérios da sabedoria suprema, coisas que estão ocultas, através do intelecto, eles conseguem compreender, conseguem ter um acesso à compreensão, ao significado disso, porém, todos esses conceitos continuam distantes deles, continuam ainda longe. Eles têm algum acesso a nível intelectual, mas eles não absorvem, eles sabem, tomam conhecimento da existência desses conceitos, mas isso não significa que eles estejam captando a própria essência. Em outras palavras, o Alter Rebbe nos explicou aqui que existem dois tipos de captar e absorver alguma coisa. Existe aquilo que é captado e absorvido através do intelecto. A pessoa apreende, a pessoa absorve, internaliza os conceitos através do seu intelecto. Em contrapartida, existe aquilo que, em termos espirituais, que a pessoa capta através de visão, visão entre aspas, que isso é a característica dos profetas, que aqui se trata de captar a nível muito mais profundo, impactante e completamente diferente. Se trata de captar a própria essência. Como nós falamos, quando uma pessoa aqui embaixo, se utilizando da metáfora de visão, quando alguém vê alguma coisa, ele vê com seus próprios olhos. Se alguém lhe contou, se ele ouviu, depois chega um outro e conta diferente, desmente, etc., isso pode deixar a pessoa confusa, a pessoa talvez não tenha convicção do que é verdadeiro. Porém, aquilo que a pessoa viu com seus próprios olhos, quando aquilo estava escancarado diante da sua visão, aquilo que ela captou dessa forma, com os próprios olhos, é algo que internaliza, algo que se unifica com a pessoa, algo que está profundamente dentro dela, de forma marcante, de forma impactante. Da mesma maneira, tomando essa analogia em termos de visão espiritual, quando se trata de profetas, que aquilo que eles captaram é a essência através daquilo que é chamado de visão, como Deus se fez ver para eles, Deus se revelou, etc., então significa que eles captaram a própria essência desses assuntos espirituais elevadíssimos. Prossegue, o Alter Rebbe nos diz, por isso, de fato, se afirma no Talmud, os nossos sábios dizem, Chacham Adif Minavi, que por vezes nós podemos ver que o sábio leva uma vantagem sobre o profeta. O que estavam querendo dizer os nossos sábios quando afirmaram isso, que um sábio pode ser superior ao profeta? Sheachol leasig bechokhmato lemala mala mimadregot sheyuchlu leired lemata bibchinat itgalut lanevi'im bemare nevuatam. Significa que cada um aqui tem os seus instrumentos, por assim dizer. Cada um deles, tanto o sábio como o profeta, tem as suas ferramentas através das quais ele pode captar os assuntos que estão fora dele, ou os assuntos mais elevados, os assuntos espirituais. E aqui existe uma vantagem no sábio em relação ao profeta, porque o sábio, através do seu instrumento que ele se utiliza, do seu intelecto para entender, para conhecer, etc., através desse instrumento ele pode chegar a níveis mais elevados do que os níveis que podem ser atingidos ou que podem chegar também aos profetas, porque aquilo que o profeta capta, ele capta de fato, ele absorve, internaliza isso dentro de si, de uma forma
de uma forma unificada com ele, de uma forma impactante. Então, aquilo que se revela aos profetas, já que é algo que é, que cala fundo, que entra no âmago do profeta, no seu interior, etc., é uma revelação muito profunda. Portanto, assuntos muito elevados, eles não podem descer até esse nível, porque simplesmente o âmago interior, o íntimo do profeta, não comporta, não pode conter tamanha revelação. Por isso, aquilo que pode ser revelado aos profetas, uma vez que aquilo que é revelado a eles é absorvido, internalizado de forma impactante, etc., eles captam a própria essência. Por isso também é limitado, não é qualquer assunto, apenas temas, talvez de um nível espiritual mais baixo e inferior, é que podem chegar e se revelar a nível de revelação essencial para os profetas nas suas visões proféticas. Já o sábio, uma vez que ele não capta de forma tão interior, uma vez que ele não capta a essência, quando se trata de saber da existência de algo, ele pode chegar a níveis mais elevados. Então, isso que ele nos diz, assim ele explica o que afirmam os nossos sábios no Talmud, que através da compreensão das faculdades intelectuais a pessoa pode atingir níveis mais elevados, enquanto que através da visão, justamente por a visão ser um poder, são um poder tão efetivo, uma força tão poderosa, então ele só vai conseguir captar, já que ele absorve, internaliza aquilo que ele vê, ele só vai poder captar, internalizar aquilo que é compatível com a sua capacidade. Por isso também ele nos fala, por mais que a visão é mais elevada, é mais poderosa, mas justamente por causa disso, o seu alcance é limitado, permitindo que a pessoa absorva apenas aquilo que pode ser contido dentro dela. Por outro lado, o intelecto proporciona uma captação, mas é uma captação mais vaga. Por ser uma captação mais vaga e que não impacta profundamente a pessoa então pode ter acesso nesse tipo de captação mesmo a coisas mais elevadas, a níveis espirituais mais elevados, porque aqui se trata não de captar a essência, mas apenas tomar conhecimento da existência. Continua Alter Rebbe, nos diz que esses assuntos elevados, em outras palavras, aquilo que ele nos falou aqui, quando o sábio tem precedência, ou ele pode superar o profeta, na realidade, mais do que os indivíduos, sábio e profeta, ele está nos falando dos poderes, que existe uma vantagem no poder da sabedoria, do conhecimento, nos poderes intelectuais, em relação ao poder da profecia, que através do conhecimento a pessoa pode chegar a níveis mais elevados, uma vez que o conhecimento arranha mais de nível a nível superficial. E uma vez que a profecia, que é uma visão, ela abarca, ela envolve, ela traz para o interior da pessoa a própria essência, por isso também isso a torna limitada apenas àqueles níveis que são compatíveis com as limitações da pessoa. Continua, Alter Rebbe nos diz que lo yuchlu leiredu leitgalot aleihem rak madregot atachtonot shehem nehim. Ele nos fala, pois para os profetas que captam através da visão, que absorvem a própria essência, só é possível descer e se revelar para eles os níveis mais inferiores. Mais do que isso, ofuscaria, mais do que isso, eles sucumbiriam, eles não resistiriam. Então apenas os níveis inferiores das 10 sefirot, que são as 4 últimas sefirot que foram mencionadas acima, Netzach, Hod, Yesod, Malchut, que é aquilo que se diz que nessa sefirot Moshe Rabbeinu captou também a dimensão interior. E justamente essas sefirot, porque essas sefirot, elas são, essas 4 últimas sefirot, são aquelas que representam o poder de ação prática, o poder de atuação aqui no mundo. Enquanto os atributos superiores são atributos que têm um cunho intelectual, ou um cunho, por assim dizer, por assim chamar, emocional, mas aquelas sefirot, aqueles atributos que são atributos que indicam poder de ação, como a ideia ou como a energia vital é processada,
a forma, como ela é processada com o objetivo de tomar corpo, se concretizar, se materializar nos planos inferiores. Então esse processamento que leva e conduz a ação prática está expresso nessas últimas quatro sefirot, Netzachot, Yesod, Malchut, Shehein, Heina, Yordot, Tamid, que são elas que sempre descem para os planos inferiores, abaixo delas, é por elas que flui na prática essa energia divina, esse fluxo de divindade, o Midgalot, Me'amashpia, Le'amekabel, e elas que processam e fazem com que esse fluxo se revele do emanador, do Mashpia, daquele que transmite para o Mekabel, para aquele que é o receptor, ou seja, para os níveis mais baixos, Mibchinat, Mohin, Vechayut, e elas se tornam aquilo que é chamado de Mohin, como elas são o cérebro da ideia, ou seja, a energia vital de algo. Então essas sefirot inferiores, elas se tornam como morri no cérebro e a vitalidade que vai conceder energia, que vai vitalizar os níveis inferiores, os níveis abaixo delas, que a dua leiodeichen, como é conhecido pelos iniciados, por aqueles que conhecem a sabedoria oculta da Kabbalah, que descreve-se lá, she'anehim shela elyon mitlapshin betachton lechayoto, que os níveis mais baixos inferiores da camada superior são eles que se revestem no plano mais inferior para lhe dar vitalidade, aquilo que a gente já explicou, como o elo das correntes, que a parte mais baixa do elo superior é a que está conectada à parte mais alta do aro do elo inferior. Da mesma maneira se diz que essas sefirot, as últimas de Atzilut, as últimas quatro, que elas estão ligadas, delas parte a vitalidade, flui a vitalidade na prática para as inferiores, são elas que se revestem, é a sua energia que se reveste nos atributos abaixo delas, inferiores, para lhes dar vitalidade e energia. Em outras palavras, Shehen Hen Klei Ashpa'a, são elas os instrumentos, elas funcionam como instrumentos de influência, por onde flui, por onde transita o fluxo divino, Beoradat, Achayut, Me'elion, Letachton, e através delas que desce a vitalidade divina dos planos superiores para o inferior, Bechol, Olamot, Ve'amadregot, passando por todos os mundos espirituais e por todos os seus níveis e categorias. Então, assim se fala, por exemplo, sobre as penúltimas, antepenúltimas, Sefirot, Netzach e Hod, que são elas aquelas que processam a energia divina derivada das Sefirot superiores. Então se diz que onde vai tomando corpo aquele fluxo divino, aquela energia que ainda é abstrata e espiritual, não tem um formato, onde ela vai tomando, onde ela vai sendo processada de maneira que ela possa descer e chegar até os planos inferiores, de forma que o inferior, o ser inferior, o mundo inferior, possa captá-las e recebê-las, isso é processado nessa sefirot, nesses atributos, Netzach, Hod, Yesod também está ligado com essa influência, ou seja, eles são os recipientes para processar esse fluxo divino e fazê-lo descer, fazer descer essa vitalidade do plano superior para o inferior. Em outras palavras, e depois Malchut é o que canaliza tudo, a última sefirá chamada de Malchut, soberania, reinado, enfim, é aquela que canaliza dentro de si toda essa energia e redistribui para os planos inferiores. Em outras palavras, essas sefirot, por um lado, elas são as últimas do plano superior, as últimas de Atzilut, mas justamente por isso elas se tornam cabeça, as primeiras, elas se tornam aquelas que dão a influência para que transmitem o fluxo para a dimensão inferior, para a próxima dimensão. No caso, isso seria o Olam Abrial, o mundo de Brial, chamado mundo da criação, que vem depois de Atzilut, que é o mundo da emanação. Continua, o Alter Rebbe nos diz, já que essa sefirot, esses quatro atributos finais inferiores de Atzilut,
uma vez que são eles os responsáveis pela condução do fluxo divino para os níveis inferiores, por isso também, belachen gam ken, hen hen amidgalot lanevim, bibchinat idgalut mamash, por isso são esses os atributos que se revelam aos profetas, ou seja, a energia divina, a revelação divina, a energia espiritual, que os profetas têm acesso e que eles absorvem, captando a essência, é a energia divina contida ou que se manifesta nessas quatro sefirot inferiores, porque são elas, uma vez que elas que transmitem o fluxo para todas as criaturas, por isso, hen amidgalot lanevim, são elas que também se revelam para os profetas, bibchinat idgalut mamash, de uma forma revelada e evidente, já que os profetas, eles também, eles fazem esse papel, eles também desempenham esse papel de atrair espiritualidade para o mundo, aquela espiritualidade que é acessível, que é compatível com o que os mundos podem receber. E ele nos fala, por mais que nós dizemos que aqui esse fluxo vem dessas quatro sefirot inferiores, porém, como já explicamos acima também, o Betohan Melubash Ora Binah, mas depois, em primeira instância, nós também precisamos considerar que dentro dessa luz divina, dentro dessa energia divina, está revestida, presente nessas quatro sefirot inferiores, está revestida também a luz de Binah, do atributo de Binah, compreensão, entendimento, que é o segundo atributo das dez sefirot, Sheu Bechinat Avanat Elokut Meorensov Baruch Hu, que aqui se refere a uma compreensão e entendimento da divindade oriunda da luz divina infinita. Então, Binah, por isso Binah também é chamada de Ema Banim, a mãe dos filhos. Já falamos que os filhos aqui são como os sentimentos, os poderes emocionais, que eles são gerados através do pensamento de Binah, através do entendimento e compreensão, se gera os sentimentos, e os sentimentos vão motivar a ação. Então, tomando isso tudo como analogia para entender como é o processo de desencadeamento da energia suprema para ser enviada ao mundo nosso, a todos os planos espirituais, inclusive o nosso mundo também. Ele nos fala que dentro dessas sefirot inferiores está revestida também a luz de Binah, de entendimento e compreensão, e por sua vez, dentro de Binah, o que está revestido? A influência, aquilo que ela recebe da sefirá acima dela, que é Chochmah, ubetochah melubashim achoraim de Chochmah. Porém, o que Binah, o que o poder de atributo a sefirá de Binah recebe? Apenas a parte externa, apenas a parte inferior, aquilo que é chamado, por assim dizer, as costas de Chochmah, apenas o lado inferior de Chochmah. Sempre seguindo essa regra que o lado inferior do poder de cima é ele que se manifesta e se revela ou dá vitalidade para o atributo de baixo, inferior a ele. Shei madriga shelemala me'asechel ve'avana velokut baruch hu. Enquanto Binah, entendimento, compreensão, nós falamos que se refere a entendimento e compreensão divina, entendimento e compreensão da luz divina infinita, pelo menos a nível do que pode ser entendido, do que pode ser captado, compreendido. Já o nível superior a Binah, Chochmah, faz alusão a um nível suprarracional, que está acima do intelecto. Aquilo que está é um nível, uma categoria que está acima do intelecto, acima do que pode ser compreendido e captado intelectualmente em relação à divindade, ou seja, um nível de divindade transcendental que não, que o intelecto não comporta, que não pode ser contido nos poderes intelectuais, não pode ser captado através de entendimento e compreensão. Shem Chochmah Moré al Mekor HaSechel VeHavanah, porque aqui quando a gente se refere a Chochmah,
se traduz como sabedoria, mas na realidade Chokhmah aqui não seria um atributo intelectual, e Chokhmah sim seria apenas a fonte e a origem do intelecto, mas na realidade, ou seja, de Chokhmah ou da energia vinda de Chokhmah vai surgir a Binah, o entendimento, a compreensão, mas a própria Chokhmah ainda é um nível suprarracional, é um nível transcendental. Chokhmah, portanto, ainda não se enquadra dentro dos limites intelectuais, mas sim é a fonte e origem do intelecto, do qual vai ser derivada a Binah, etc. Então, o conceito de Chokhmah, de forma geral, é um nível bem mais elevado do que Binah, uma vez que a Chokhmah é a fonte da Binah, é a origem da Binah, então é muito mais elevado. Em outras palavras, isso significa, quando nós falamos que a Chokhmah propriamente dita está bem acima da Binah, já que Binah faz alusão a entendimento e compreensão, aquilo que a pessoa apreende através de conhecimento, através de entendimento, através de raciocínio, quando nós dizemos que a Chokhmah é muito mais elevada do que a Binah, então isso daqui também a gente deriva, a gente extrapola a ideia. Por exemplo, Moshe Rabbeinu, com a sua profecia, ele viu aspectos divinos. Por assim dizer, ele viu, ele captou a essência de aspectos divinos e aspectos que estão completamente acima da própria compreensão, do próprio entendimento. Ou seja, Moshe captou assuntos que são suprarracionais, que estão acima do intelecto, que o intelecto, com toda a sua grandiosidade, ele não se constitui num instrumento para poder captar ou ter acesso a esses assuntos, que isso está longe, não só longe da compreensão humana, isso é algo que, através de entendimento e compreensão, não dá para se chegar a isso. Mas Moshe Rabbeinu, através da profecia, através da visão, ele captou esses assuntos também transcendentais, esses assuntos suprarracionais, uma vez, mesmo que a captação de Moshe, a visão de Moshe, por assim dizer, se restringiu às dimensões interiores das últimas Sefirot, das últimas quatro Netzach, Hod, Yesod, Malchut, mas por tabela, como nós dissemos, uma vez que nessa Sefirot está revestido o poder de Binah, e por sua vez no poder de Binah também está revestida a parte inferior, a parte externa de Chokhmah, então por extensão, uma vez que Moshe captou a dimensão interna e profunda de Netzach, Hod, Yesod, Malchut, mas que dentro dela está Binah e dentro da Binah está pelo menos a parte externa da Chokhmah, então por tabela Moshe Rabbeinu também se conectou, ele também se vinculou ao poder de Chokhmah, o poder transcendental, suprarracional de Chokhmah, e portanto ele também captou esses assuntos transcendentais, suprarracionais. Isso que Moshe Rabbeinu, que o Arizal fala, que Moshe Rabbeinu captou apenas a dimensão externa ou a dimensão inferior da Chokhmah, a parte das costas, a parte de trás de Chokhmah, isso ele vai explicar mais adiante o que significa. Por enquanto, o que ele vai nos dizer, o que ele continua nos explicando, é que através do dom de profecia, Moshe Rabbeinu, o que ele obteve? O que chegou Moshe Rabbeinu quando a gente fala que ele captou pela profecia a essência de Deus, etc., a essência de assuntos espirituais e divinos? Moshe Rabbeinu, através da sua profecia, o que ele captou foi a Torá. Ele chegou à Torá, que a Torá, o que é? A Torá é a sabedoria suprema. Aquela sabedoria, aquela Chokhmah que nós falamos que é transcendental, que é suprarracional, isso está indicado na Torá, isso está revestido na Torá. Então, aquilo que nós falamos, o nível de Chokhmah, que é um nível suprarracional, transcendental, onde ele se expressa aqui nesse mundo, como ele se manifesta no nosso mundo inferior, esse poder divino transcendental infinito, etc., acima do universo, etc., onde ele se manifesta na Torá, e foi isso que Moshe Rabbeinu captou através do seu dom de profecia.
E uma vez que a Torá está associada com Chochmá, por isso, Velachen Amru Bezoar, por isso é dito no Zoar, no sagrado Zoar de Oraita, Mechochma Nafket, que a Torá se deriva da Chochmá, do atributo de sabedoria. Em outras palavras, a Torá está ligada e vinculada à Sefirá de Chochmá, que é algo transcendental, que é algo suprarracional, que está acima do entendimento e da compreensão de Biná. Então, o que isso significa? Porque, por um lado, nós temos a mitzvah do estudo da Torá. A pessoa não deve apenas ler a Torá, ou como se fosse um mantra, uma coisa incompreensível, etc., e a pessoa lê apenas evocando coisas sagradas, elevadas. Não, a mitzvah é de estudar a Torá, de entender a Torá, de compreender a Torá. Então, aparentemente, Torá está ligada com entendimento, com compreensão. Então, o que significa isso? O que o Zohar nos diz, que a Chochmá é derivada, que a Torá é derivada da Chochmá. E nós estamos dizendo que Chochmá é um atributo supra-racional, que está acima do intelecto. Ele é a fonte original do intelecto, mas ele por si só ainda é bem acima do intelecto, é a fonte divina, etc. Então, como pode ser, como isso coaduna com o estudo e compreensão e entendimento da Torá? Então, ele nos esclarece que, na realidade, a verdadeira essência da Torá não é derivada e não está ligada com Biná, com entendimento e compreensão. Mesmo que nós temos uma mitzvah de estudar a Torá, e nós pensamos que nós entendemos e que nós compreendemos. Mas aqui ele nos esclarece que a verdadeira essência da Torá transcende o nosso entendimento, não só o nosso entendimento, qualquer tipo de entendimento e compreensão. E ele elabora esse assunto nos dizendo que tamei mitzvot lo nitgalu, pois o motivo e razão de ser dos preceitos, o significado dos preceitos, a razão de ser dos preceitos, não nos foi revelada. Em outras palavras, a Torá, ela contém os preceitos, as mitzvot divinas. Então, na Torá nós encontramos os comandos para agir de uma forma ou de outra, cumprindo, realizando os preceitos. Porém, os motivos dos preceitos não nos foram esclarecidos na Torá. Nós não sabemos e nem conhecemos, não temos acesso ao que significa a razão de ser e o motivo de cada preceito. Então, isso ele nos diz, as razões para os mandamentos não foram reveladas. Por que que não foram reveladas? Porque elas transcendem a concepção e a compreensão. Elas estão ligadas com Chochmá. Tamei mitzvot lo nitgalu, a razão e motivo das mitzvot não foram revelados, porque eles de fato são suprarracionais, são transcendentais. Vehem lemala me'asech ve'avana, eles estão acima do que pode ser compreendido, do que pode ser apreendido. Vegam beizehu mekomam shenitgala ve'nitparesh, eizetam amuvan lanu lichorá. E nos diz o Alter Rebbe, mesmo em alguns lugares, em alguns certos lugares, onde nos foi revelado ou nos foi explicado, aparentemente, algum motivo e razão que podemos entender. Ou seja, à primeira vista, nós vemos que em alguns lugares nós sim temos explicações para o significado das mitzvot, aparentemente nos foi dado, nos foi oferecido algum motivo e razão que torna isso acessível ao nosso intelecto à primeira vista. Porém, ressalta, enfatiza o Alter Rebbe, em Zeatam Amuvan Lanu Levado, mesmo aqueles motivos que nós parecemos entender, compreender a razão, o motivo, esse, na verdade, não é o único motivo para o cumprimento do preceito da mitzvah. E mais do que isso, não se trata também, em Zeatam Amuvan Lanu Levado, Tachlitatam Gvulo, não se trata do motivo real, do motivo mais profundo. Aquilo que nos foi dado entender, aquilo que é compreensível para nós, não é a razão máxima e completa do cumprimento do preceito, mas sim, ela betochó melubash, na realidade, dentro de cada preceito,
está investido, está revestido nele algo mais profundo, algo bem mais elevado. Betochom melubash pnimiut vetalumot chokhma shelemala me'asechel ve'avana. Dentro de cada preceito está investido algo mais profundo, um núcleo mais interior, um princípio místico da chokhma que transcende a compreensão e o entendimento. Então, por exemplo, nós temos algumas mitzvot da Torá, tem aquelas mitzvot que parecem dogmáticas, chukim, estatutos, dogmas, mas existem algumas mitzvot que são aquelas mitzvot de cunho social, para o bem-estar da sociedade, como atuar com o próximo, aquelas mitzvot mesmo que são chamadas de edut, que servem de testemunho de algo. Por exemplo, a mitzvah de tefilim. Talvez nós, por iniciativa própria, não colocássemos tefilim, mas quando a Torá nos prescreveu colocar o tefilim e nos diz que isso tem uma finalidade e objetivo, lembrar e conscientizar a pessoa no seu intelecto, no seu coração, sobre a saída do Egito, sobre a unicidade de Deus, etc. Então, nós podemos entender algo desse significado, dessa razão de ser da mitzvah de tefilin. Mas os detalhes da mitzvah de tefilin, por que o tefilin é colocado numa caixa quadrada de couro e por que tem que ser essa caixa, tem que ser negra, por que que são colocados quatro tipos de pergaminhos, quatro passagens bíblicas e não outras, e não mais nem menos, por que que no tefilin da mão são colocadas essas quatro passagens juntas num pergaminho só, enquanto que no da cabeça tem que ser divididas em quatro compartimentos. Então tudo isso a gente não entende o significado de todas essas minúcias, de todos esses detalhes. Por isso ele nos diz, o pouco que nos foi dado compreender é apenas uma parte superficial da razão, do motivo, mas a parte mais profunda da razão de ser das mitzvot não nos foi dado acesso. Isso está relacionado com chokhmah, em outras palavras, chokhmah que é suprarracional, que é transcendental. Em outras palavras, ele está nos explicando aquilo que a Chokhmah é derivada de Chokhmah. Desculpe, que a Torá é derivada de Chokhmah. E nós falamos que Chokhmah é suprarracional, é transcendental, mas Torá tem que ser entendida. Então ele fala, de fato, a Torá tem que ser estudada, entendida e compreendida, mas a gente tem que saber, ao mesmo tempo, que aquilo que nós somos capazes de entender e compreender na Torá é apenas uma parte residual, uma parte mínima, é apenas algo da parte externa da Torá. Mesmo os chamados motivos e explicações das mitzvot, que às vezes nós imaginamos que temos alguma compreensão, isso é uma compreensão ainda muito superficial. Mas os reais motivos, as verdadeiras razões, elas estão ocultas porque elas, do nosso intelecto, porque elas são suprarracionais, elas são transcendentais, elas superam a nossa capacidade intelectual, etc. Portanto, por quê? Porque a essência da Torá está ligada com Chokhmah, com o transcendental, com o suprarracional. Aquilo que nós captamos através de entendimento e compreensão é apenas uma dimensão externa e superficial, que ainda não reflete a essência da Torá, toda a sua essência. Da mesma forma, ele nos diz, Vechen bechol dibur vedibur sheatza mipi HaKadosh Baruch Hu laNeviim. Da mesma forma, toda mensagem, toda palavra divina que foi transmitida, que foi pronunciada pelos profetas, seja que Deus colocou na boca dos profetas, então todas essas palavras divinas que são transmitidas através dos profetas, que estão escritas no Tanakh, que estão escritas na Bíblia, no, não, nos escritos bíblicos, seja do qual for o teor da profecia, hen divrei tochecha, às vezes eram palavras de admoestação, que o profeta repreendia o povo querendo trazê-los de volta ao caminho de Deus, hen sipurei maciot, ou às vezes são narrativas, quando o profeta nos conta certas coisas que aconteceram, etc. Então é claro que a Torá não vem apenas ser um livro de histórias ou que vem fazer narrativas. Aquilo que foi incluso na Torá ou nas palavras dos profetas é aquilo que tem uma mensagem perene, que tem uma instrução para nós, seres humanos, em todas as épocas e em todos os lugares. Isso é o que foi
Isso Deus determinou que fosse inscrito e que fosse registrado, que ficasse para todas as gerações. Mas ele nos diz que todo o teor dessas profecias, dessas palavras de Deus, seja qual for o cunho dela, seja em forma de repreensão, em forma de narrativa, melubash betocham bechinat chokhmat elokut shelemala me'asechel ve'avana. Nós podemos ler de forma... da forma que nós lemos, que às vezes é só a forma superficial, que nós entendemos que aqui o profeta estava chamando atenção, advertindo, admoestando o povo, ou aqui o profeta está relatando e descrevendo algo que aconteceu, que estava por acontecer, etc. Mas no fundo, na realidade, ele nos chama atenção e nos diz, dentro dessas narrativas, dentro dessas... advertências, dentro disso está revestido, investido algo muito mais profundo, algum aspecto da chokhmá divina, da chokhmá, da sabedoria divina suprema, que é suprarracional, que é transcendental, que está bem acima da nossa compreensão e entendimento. Portanto, aquilo que a gente capta na Torá é apenas o lado externo, o lado superficial, mas que não reflete a verdadeira essência da Torá, porque a Torá, na sua essência, está ligada com Chokhmah, que é transcendental, que é suprarracional. Ele nos dá um exemplo disso na interpretação, na análise e conhecimento da Torá. Kanireh b'chush, como a gente percebe isso, como a gente nota isso de forma clara, de forma empírica, num dos métodos de estudo e interpretação da Torá, Menyan akri ve'aktiv. Uma das metodologias que nós temos de análise do texto, etc., baseado em tradições que nós obtivemos no Monte Sinai, na Torá oral, então existe um princípio de Kri Uktiv, existe Kri significa o modo de leitura, enquanto que Ktiv significa o modo da escritura. Existe em alguns trechos, em algumas passagens da Torá, em algumas palavras da Torá, uma variação, que é algo que nós temos uma tradição, que isso está escrito de uma determinada maneira, mas deve ser lido de outra maneira. Então, existe uma variação entre a forma escrita do texto e a forma lida do texto. Então aqui ele nos explica o que acontece, por que existe essa regra até na Torá que nos foi dada no Monte Sinai. Então ele nos fala que a Kri ulefiavana nigletlanu, o modo de leitura que a gente utiliza, ele reflete a forma de entendimento, como aquele assunto, aquele tema é entendido por nós e como ele pode se revelar para nós, seja tornando isso acessível, como ele pode ser captado e absorvido por nós a nível de entendimento e de forma revelada. Então, ele é lido dessa maneira, essa é a sua forma de leitura. Já aktiv, a forma de escritura, a forma que está escrito, que muitas vezes, da forma que está escrito, é incompreensível e alguns imaginam, puxa, será que houve um erro de grafia? Deus nos livre, se trata de Torá, de escritos bíblicos, não é? Então não é erro de grafia. E se tem que ser lido daquela maneira, por que não está escrito da forma que tem que ser lido? Então se diz, não, aquelas passagens, existem várias passagens na Torá, onde é lido de uma maneira, enquanto que permanece escrito de outra forma. Então ele nos diz por que existe essa diferença entre a leitura e a escritura, porque a leitura reflete aquilo que nós podemos entender, aquilo que nós podemos ouvir, então é lido dessa maneira, mas a escritura permanece como ela é, porque ela reflete aquela dimensão da Torá que é suprarracional, que é transcendental. Então está escrito dessa maneira, mesmo que da forma que está escrito parece não entendível, parece às vezes até contraditório, oposto, mas a escrita permanece porque ela reflete aquilo que está acima do intelecto e da compreensão. Sheteivazu bektivata en la levush bibchinat havana, ou seja, que essa palavra, na sua forma escrita, ela não pode se revestir no entendimento, na compreensão.
porque ela reflete da sua forma escrita algo transcendental, o bekriyatá bepé, mas da forma que ela é lida verbalmente, yesh la levush, ela tem como se revestir no entendimento, por isso ela é lida dessa forma. Então esse é o método que existe na Torá, em algumas passagens, chamado de kri uktiv, a forma de leitura e a forma de escrita, que nós entendemos o versículo a partir da forma que ele é lido, enquanto que a forma que está escrito à primeira vista, ou não só à primeira vista, para nós não tem, não faz sentido, ou não tem entendimento. Mas por que que não tem entendimento? Não é um erro, não é um equívoco, etc., mas porque nessa forma escrita está revestida a chokhmah da Torá, a sabedoria transcendental, suprarracional da Torá, que está acima da compreensão, acima do intelecto. Então isso nós vemos nessas palavras, onde existe essa dupla leitura, forma escrita, forma lida. Então nós vemos na prática, está expresso esse conceito do suprarracional, do acima do intelecto. Mas na realidade ele nos diz que isso está presente em toda a Torá, não só onde há essa variação da forma escrita com a forma lida. Nós temos que saber toda a Torá, mesmo aquilo que nós lemos, o que está escrito e nós entendemos ou pensamos que entendemos. Quando nós entendemos, nós estamos captando apenas a parte superficial, apenas uma parte residual da espiritualidade, da revelação divina contida na Torá. Mas no fundo, na realidade, muito mais do que o sentido literal, ou muito mais daquilo que nós entendemos através das palavras da Torá, está revestida dentro da Torá uma energia superior, transcendental, suprarracional, muito mais elevada, que é derivada da Chokhmah. E o mesmo ele nos fala também, Bechen, Ainyan Beotiot Gdolot Shebatanach, um outro fenômeno que nós encontramos no Tanakh, nos escritos bíblicos, que algumas letras, elas têm uma caixa maior, elas têm uma dimensão maior. Elas são escritas num formato maior do que o habitual, do que as outras letras da palavra, da linha e de todo o texto. Então, os livros cabalísticos explicam por que aquelas letras estão escritas de forma avantajada. Shehem me'alma ilah. Então, diz o Zohar, e assim falam os escritos cabalísticos, porque aquelas letras contêm uma energia divina mais elevada, superior. Elas são provenientes do chamado mundo superior, elas contêm uma revelação divina mais intensa. O Meirot Misham Begilui, e de lá elas têm essa energia, e desse nível mais elevado elas brilham, iluminam, trazendo uma revelação, bli levush, sem revestimento, sem embalagem, sem ocultações, que sharot yod, assim como acontece com as outras letras, ou seja, cada letra da Torá contém uma revelação divina, cada letra da Torá manifesta uma revelação divina. Mas essas letras maiores, avantajadas, se diz que nas outras letras, nas letras comuns, há uma revelação, mas essa revelação está, de certa forma, oculta, restrita, limitada. Enquanto que naquelas letras grandes significa que elas estão conectadas ao chamado mundo superior, onde lá há uma revelação mais intensa, e que não foi encoberta, não foi oculta, por isso se reflete aqui, com essas letras sendo escritas no pergaminho, no texto bíblico, de uma forma maior, porque isso indica que elas possuem uma luz mais elevada. E na realidade ele nos diz a mesma coisa aqui. Isso se manifesta, isso na verdade expressa um conceito que está presente não somente nessas letras específicas, mas em toda a Torá. Em toda a Torá existe uma revelação muito grande que para nós permanece oculta, permanece encoberta. Então, com isso, ele explica essa dimensão da Torá, que é a dimensão relacionada com o Chokhmah, o suprarracional, o transcendental, a parte mais elevada. E quem se lembra, essa carta foi aberta com um versículo, o Teor Kassalma, no qual ele nos diz que a luz é revestida de uma roupagem, de uma vestimenta, e aqui ele está nos explicando que a luz, aqui se refere à luz da Torá, como está escrito no versículo Vetorá Or, a Torá é luz, mas a Torá foi revestida
de roupagens, a Torá, da forma que ela chega para nós, ou como ela foi captada por Moshe Rabbeinu e retransmitida por ele para nós, ela vem embalada, ela vem até de forma um pouco restrita, oculta, para que a gente possa absorver e captar dentro das nossas limitações, dentro da nossa capacidade limitada. Mas, na realidade, a Torá que chega a nós é apenas aquilo que está encoberto, oculto, aquilo que então pode ser, de uma certa maneira, compreendido. Porém, a luz em si, a luz da Torá, é uma luz transcendental, é uma luz mais elevada que está fora do alcance da nossa compreensão, do nosso intelecto.